A Rafaela foi acompanhada da mãe para tomar a vacina contra a influenza. Foi super tranquilo, não doeu nada, mas eu esperava que ia doer. O objetivo é óbvio. É pra não ficar com gripe. Não é só ela que quer se livrar da gripe neste inverno. Tá muito frio, né? E a gente toma muita friagem de manhã. E só de você estar imunizada já é uma garantia, né? Sim, é por conta da facilidade também, né? A gente tá vacinando várias pessoas de todas as idades. E também para se prevenir, né? Por conta de meu filho, de outras pessoas, inclusive da Covid também, que ajuda na prevenção. Em Poços de Caldas, a vacina foi liberada para pessoas acima de 6 meses de idade e cerca de 56% da população já se imunizou. No município, a gente iniciou a vacinação aberta à população desde a semana passada, a partir de 6 meses, né? Nós tivemos uma grande adesão, principalmente na semana passada. O movimento na sala ficou muito grande, né? A gente teve uma boa adesão da população. Essa semana a gente continua tendo a procura, mas já diminuiu um pouco mais o movimento. O que a gente gosta de enfatizar aqui é que, apesar da gente estar aberta a toda a população, os públicos que são considerados públicos prioritários, né, que são os idosos, as crianças, as gestantes, os profissionais de saúde, que têm uma exposição maior ou que têm um risco maior de adquirir uma complicação da influenza, as metas, de maneira geral, em todo o país estão muito abaixo. Então, a gente continua solicitando que esses públicos compareçam à sala de vacina para poder receber a vacina contra a influenza. Né? Então, idosos, crianças até menores de 6 anos, gestantes, puérperas até 45 dias após o parto e trabalhadores da saúde que ainda não receberam a vacina de influenza, procurar a sala de vacina o mais rápido possível. Com a ampliação da vacinação contra a Covid-19, a população deve se atentar ao prazo para poder tomar os 2 imunizantes. A recomendação é a priorização da vacina contra a Covid-19. Se estiver na sua faixa etária para começar a receber a Covid, então faça a vacina contra a Covid, aguarde 14 dias e vá procurar fazer a influenza, né? A gente até nem sabe se a campanha ainda segue por 14 dias, porque a gente está tendo uma procura muito grande. Agora, a pessoa que ainda não tem previsão de receber a vacina de Covid, devido à faixa etária ou não pertencer a nenhum grupo, que ela procure para fazer a influenza o mais rápido possível, porque ela se protege contra a influenza. Dando um intervalo de 14 dias, ela pode receber a vacina da Covid.